Porque a gente sempre vai levar a pior. Tirar essa placa. Palavras num bar. Bem devagarzinho, bem devagarzinho. Não, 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 não. Eu não acredito! Eu não acredito! Cuidado, caramba! Sou merda! Você vai, agora você vai. Vai, pula, quica, voa! Voa! Você não dá cartão cheio não, senão eu só vou quebrar você, só que não! O que eu apertei aqui que desabilitou? Desabilitou parar, desabilitou salvar, desabilitou tudo. E quem apareceu? Cartão cheio. Quer saber? Dane-se. Dane-se, eu não preciso de Canon. Eu não preciso de Canon. Na hora que a gente passar, eu vou gravar com meu celular. Eu não consigo bater nessa caixa. Ó, que legal. Vai. Vai dar ruim. Vai dar. Como? Como que eu vou passar essa parte? Oh, meu amigo, que tal? Acabei de descobrir uma parada. Não! Ah, pariu! Ah, pariu! Olá, meus amigos. Mirei meu esquema. Eu paro de gravar. Mira. Oi. Para mim. Eu preciso de atenção. Eu preciso que você volte agora. Mano, pra que serve esse botão? Alguém sabe dizer pra que serve essa bosta desse botão? Hein? Hein? Agora você carpa, né? Você carpa!